Kenny Rocha na prestigiada lista Golden Boy. Kenny Rocha, 20 anos, entrou na prestigiada lista Golden Boy de melhores jogadores do mundo com menos de 21 anos, elaborada pelo jornal italiano Tutto Sport. A lista inicial é composta por 80 jogadores. No mês de outubro será reduzida a 20. O vencedor será escolhido por um painel de jornalistas. Paralelamente, o jogador internacional cabo-verdiano do Nance concorre para o Web Golden Boy.